finalmente saiu os cupons de desconto do Mega Saldão. Quer saber quais são? Fica até o final desse vídeo que eu vou te contar, mas já se inscreve aqui no canal e participe do nosso grupo no WhatsApp e no Telegram. Tá tudo no comentário fixado aqui embaixo. Aliás, o link da tela da promoção que eu vou mostrar na tela do meu computador agora também vai estar no comentário fixado. Fica aqui até o final para ver os cupons de desconto. Bom, tá aqui a tela da promoção. Aqui, Mega Saldão, compre e economize. Compre 150, economize 15. Compre 300, economize 30. Compre 450 e economize 45. Aqui o que vai ter? Controle, relógio, teclado, kit gamer ó, de R$ 773,49 por R$ 232,05. Peças de bicicleta de R$ 2.106 por R$ 1.390. Não entendo, mas você que entende, ó, tem aqui, hein? Ciclistas de plantão. Tem também aqui smartphone Poco X4 de 917 por R$ 568,72. Para baixo que também tem aí com envio grátis. Tem relógio, outro relógio aqui, SSD de 232 por R$ 128,86. Aí mais para baixo já tem por até R$ 50. Aqui você vai encontrar fone de ouvido, controle, lâmpadas, e o fone de ouvido aqui é o KZ-EDX, que se não me engano eu já trouxe vídeo aqui no canal. Vou deixar aqui no card se eu encontrar. De R$ 72,45 por R$ 37,65. Aí logo em seguida tem também por até US$ 50. Aí aqui também tem controle, tem power bank, é isso? Movido à luz solar. Também tem velocímetro. Aí no mais para você vai aparecer produtos que você pesquisa com frequência no AliExpress. E aqui vai ter versão global aí 7.3. Aqui não fala o modelo do celular, mas é uma versão 2021 5G de 1212, de 1215 e 20 por 595. Descontão em 51% de desconto para quem está querendo adquirir. Aí aqui para baixo tem muito mais produto aí que com certeza vai te interessar nesse campo. E os cupons que você tá querendo saber, que eu já sei, são os seguintes. Para compras acima de R$ 45, tem cupom de R$ 4, que é o LIQUID4. Tem cupom de R$ 30 para compras acima de R$ 350. Tem cupom de R$ 70 para compras acima de R$ 1.000. E tem cupom de R$ 100 para compras acima de R$ 1.500. Todos os códigos desses cupons eu vou deixar aqui no comentário fixado. E você que viu no comentário fixado lá lojas confiáveis, provavelmente esses cupons também vão estar lá, tá ok? Bom, se esse vídeo foi útil para você de alguma forma, deixa seu like aqui embaixo. Teve alguma dúvida? Deixa nos comentários que eu vou te responder. Ou se sua dúvida for muito específica, clica no valeu aqui embaixo, que eu trago em vídeo aqui no canal a sua dúvida. Agora, aparecer dois vídeos aqui na tela, clique um deles que eu te espero lá. Até mais!